Boa noite, mano. Por que a Yamaha pensa tão pequeno? Não consigo entender uma marca ser tão passiva e medrosa igual a Yamaha. Por isso, torço para a Bajaj dar certo no Brasil e rivalizar com a Honda. Ô, João, eu entendo o seu pensamento, cara. Eu entendo o seu pensamento. Seu pensamento é, condiz com 80% das pessoas em relação a Yamaha. Parece mesmo, né, que tem um espírito de covardia ali mesmo. Parece que o negócio não vai, cara. Eu entendo bem o que você tá falando, viu, João? A gente que espera um algo mais da marca, a gente que, sabe, quer ver uma resposta, quer ver uma Yamaha de anos atrás que tinha XT, tinha XJ, tinha... Enfim, os tempos mudaram, né? Fica mais caro pra homologar motor, eu sei. Mas a proposta da empresa há um tempo atrás era muito melhor. Era muito mais agressiva. E a gente não vê nada disso, cara. A gente não vê nada disso. Então, é complicado mesmo quando se trata de Yamaha. É complicado. Parece que tem um espírito mesmo ali de covardia na Yamaha, sabe? Sabe, uma falta, assim, de coragem pra trazer novos modelos. Cara, a MT-07 tá aqui, defasada há quanto tempo? A MT-09 também, Tracer, tá aqui. Aí, lá na Europa já saiu 2, 3, 4 versões da moto. E aqui no Brasil? Você entendeu? Bate mesmo aquele sentimento de revolta na gente. Porque a gente quer ver uma Yamaha trazendo os modelos. Aí, sabe o que mais dá aquele sentimento assim de... Porra, velho. Que ódio, tá ligado? Sabe o que mais dá esse sentimento? É quando você olha o catálogo da Bendita lá fora. Você só vê motão, cara. Você só vê motão da baixa até a alta cilindrada. Não que aqui no Brasil não tenha motão da Yamaha também. Mas são todos motos atualizados lá fora. Olha a MT-09 que lançaram lá fora, gente. Pelo amor de Deus. Ó o Silva. Yamaha quer vender produto musical. Moto é só o plus no faturamento. Cara, eu... Antes eu pensava que não, mas... Gente. A Yamaha, ela querendo ou não, ela mostra isso pra gente tem hora. Chega a ser triste. Chega a ser triste. Uma empresa dessa, eu não sei se é a rede ali dos cabeças deles ali dentro da Yamaha Brasil que tá desse jeito. Mas a Yamaha tem que acordar, velho. Tá ligado? Tem que acordar. Ah, mano, tá com problema no sistema de homologação. Pô, mas já tá aqui há tanto tempo, não tem um sistema próprio, não tem um laboratório próprio. Eu não faço ideia de quanto que custa pra fazer um laboratório desse. Só que, tipo assim, a Honda só é a Honda aqui no Brasil... Porque ela investiu, gente. A gente tem, assim, os nossos, né, as nossas críticas à marca, a gente tem. Eu não tiro nenhuma. Só que a Honda é o que é também, porque ela investe. O laboratório próprio, a Yamaha, até que a gente sabe aí que o Bill falou pra nós, ela não tem. Pelo amor de Deus, cara, como é que uma empresa que tá aqui há anos não investe nisso? Tem que investir, meu amigo. Tem que investir. Então, esse sentimento que você tem, é o mesmo sentimento que muitas pessoas têm, e eu também compartilho com esse sentimento também. Então a gente fica mesmo, porra, cara, Yamaha. Aí você vê na Europa, pô, MT-09 boladona, MT-07, pelo amor de Deus. Tá ligado? Muito tempo. Olha o Juscelino, falou uma coisa que muito tempo a galera acredita, olha isso. Acredito que exista um acordo entre Honda e Yamaha para elas não se prejudicarem em mercados que ambas dominam. Só isso para explicar essa falta de interesse da Yamaha no mercado brasileiro. Cara, pode ser que seja isso. Mas tem muita coisa também fora isso. Tem muito protecionismo. Vocês estão entendendo o que eu quero dizer? Brasil, gente. Brasil é... Olha, para não falar, eu tô balado. Brasil não é para amador, não, meu amigo. Brasil é tenso. Muito protecionismo, muita grana, muita... Olha o histórico de governo do nosso país. Esquece esquerda e direita, pelo amor de Deus. Não tô falando isso. Tô falando, olha o histórico de governo do nosso país. Desde quanto tempo lá atrás tem históricos de corrupção no nosso governo? Vocês acham mesmo que não tem essas coisas aí no âmbito empresarial? Ainda mais de umas empresas dessas que movimenta bilhões por ano. Tem. Tem. E outra, a Yamaha... Qual que é a dificuldade, velho? Pega o projeto lá fora. É um projeto global, não é? Não é, caramba? Não é um projeto global? Pega essa merda lá e lança aqui de uma vez. Já vai calar a boca de 90% da população. Lança o MT-09. Lança a TC. Ai, vai ser caro. Pelo amor de Deus. Olha o preço que nós já pagamos nas motos. Andando só de bike motorizada. Porque é os quadros das motos aqui no Brasil. Pega as baixas cilindradas. É um quadro com motor, meu amigo.
Não tem um ABS, não tem nada. Essa motinha tem ABS e motorzinho de 12 cavalos, que é o caso da FZ15. Pô, traz as coisas, acorda pra vida, velho. Traz umas coisas aí que a gente... Já estamos pagando caro mesmo? Estamos pagando caro, não estamos? De qualquer jeito, as motos estão caras, não tá? Traz uma moto boa, então. Traz uma moto top. Ó. Ô, Silva. Kawasaki que vende meia dúzia de motos tem laboratório próprio. Não é possível que a Yamaha não tenha. Exatamente. Exatamente. Então, os caras... Tá... A Yamaha é a segunda maior empresa de motos do nosso mercado brasileiro hoje. Ela chegou aqui antes da Honda. História pra caramba. A empresa tem aqui no Brasil. Motos emblemáticas. Tanto quanto a Honda, tanto quanto a Yamaha. RD. Pelo amor de Deus, gente. Eu já tive uma 135. Misericórdia. É uma volta, parece que você tá... Parece que você saiu de um forno, sabe? Você desce da moto, é fumado, cara. Já tive uma RDzinha. Maravilhosa. A Yamaha, ela tem potencial, gente. Tem potencial. Mas é esse espírito que você falou. Covardia. Medo. Porque a gente não vê isso. Por mais que me dou falar isso, mas a gente não vê isso na Honda, por exemplo. Ela investe mesmo. Sabe quantos concessionários do ano passado pra cá na Honda parece que aumentou? Eu vi uma informação num site um dia. Quase 100 concessionários. De um ano pro outro. Tinha 1.100 concessionários na última vez que eu vi no site da Honda. Já tá em 1.230. Pelo amor de Deus. E a Yamaha fica nessa, velho. Como é que não investe num laboratório? Como é que não investe? Então, a Yamaha, o ano que vem... A Yamaha é um ano... Assim, eu vou dar um exemplo aqui pra vocês. Presta bem atenção. Foco em mim, tá? 2024 vai ser um ano que as montadoras vão mostrar pra gente o porquê que elas estão aqui. E se elas vão ficar ou não. Se elas realmente têm interesse no mercado brasileiro. 2024. Porque depois de 2024, 2025, todos os motores vão estar parelho com a nova homologação. Certo? A Yamaha, todos os motores dela praticamente não estão em conformidade. E ela não tem laboratório próprio. Não é possível. Gente, a gente já está no dia 11. Quando esse vídeo sair, vai ser dia 14, dia 15, sei lá. Mas nós já estamos... Na virada do ano, praticamente, cadê a Landa 2024? Moto homologar, mas pra moto homologar ela tá pronta. Ela tá pronta, 2024. Ah, não vai mudar nada, mas tá pronta. Ah, esse ano não vai mudar. Mas pro ano que vem, a mudança é obrigatória. Tem que mudar. O mercado pede isso. Vocês acham mesmo que o... É que nem eu falei pra vocês, o cara vai chegar na loja da Honda e da Yamaha, vai colocar na balança, pô, esse aqui tem 6 marchas, esse aqui tem 5, esse aqui tem 24,5, 25 no etanol, esse aqui tem 20,9, putz, balança de alumínio, caraca, painelzão completo com indicador de marcha, full LED. A Saara engole a Landa em ficha técnica, gente, pelo amor de Deus. Gente, você pode ser Yamaheiro, pode ser o que for, pode amar a Lander. Mas em questão de ficha técnica, uma é superior à outra. Não tem como. Não tem. Por isso que eu falo pra você, a Yamaha, ela tem que perder essa carapaça dela de covardia e correr atrás, velho. Porque senão, vai entrar o grosso na Yamaha, né? Lá ele. Comenta aí pra nós.